Eu quero saber. Nova logomarca e não usam. Pois é, rapaz. Siqueira, ele não presta, ele, ó, como, ele tem, ele é bom de lábio, ele é muito educado, a aparência dele, ele dá aparência até assim, uma pessoa assim, uma pessoa boa, entendeu? Mas quem conhece ele sabe que ele faz com a mulher, diz, entendeu? Ele é desse tipo, porque se você tem sua mulher, você separa da sua mulher, você arruma a namorada, você vai chegar pra mim e dizer, Gilmar, aconteceu assim, fiz assim, minha namorada faz assim, não sei o que, tem estrutura, você tem papel de homem, acho que isso não é. Isso não é, porque o que você faz com a sua idade de homem que ele é? Olha o homem baixo que ele é mais baixo do que o navio se tiver no alto. Porque quem é bom de lábio é ele. Quem conhece ele, realmente, quem conhece ele sabe a qualidade que ele é. Que ele não presta, ele não presta. Ele é tipo desses homens que faz com a mulher, diz. Entendeu? Ele é desse tipo. Porque se você tem sua mulher, você separa da sua mulher, você arruma a namorada, você vai chegar pra mim e dizer, Gilmar, aconteceu assim, fiz assim, minha namorada faz assim, não sei o que, tem estrutura de ser puta. Isso é papel de homem, acho que isso não é. É complicado. Isso não é, porque. Sendo meu, eu tô aqui pra resolver. Agora dessa forma ainda, vou ligar nada lugar nenhum. Não, quero água não, já tomei, quero café não. Pega esse copo aqui, dela, por favor. Não consigo ver? Não, porque eu ainda vou tomar. Ah, deixa aqui. Quer um calmante? Não, quero não, calmante não. É verdade essa história que ele tá dizendo? Rapaz, ele fala falar. O que ele quiser, porque é bom, ele derruba até o navio se tiver no alto. Porque quem é bom de lábio é ele. Segunda-feira, eu vou fazer o processo de cartório, sendo meu. Você vai e sendo meu, cabe a ela buscar um pai pro filho dela. E assim, não é da forma que você quer. Existe um problema para ser resolvido, a gente veio para aqui para ser resolvido. Financeiramente, eu não ia arcar com isso. Então, isso foi uma forma de vir aqui, entendeu? Arcou com o que da menina? Você morava comigo e eu não arcava de nada? Quando eu estava grávida, o que é que eu deve tentar? O processo. Olha, eu não tenho nada a falar, não. Porque se eu falar de mal, vou dar logo na sua cara, é melhor logo coisar. Pronto, viu? Você não tem nada a ver com o que eu estou com rapidinho. Existe um problema para ser resolvido. Sendo meu, eu estou aqui para resolver. Agora, dessa forma ainda, vou ligar nada a lugar nenhum. Não, quero água não. Já tomei. Quero café não. Pega esse copo aqui dela, por favor. Não consigo ouvir? Não, porque eu ainda vou tomar. Quer um calmante? Não, quero não, calmante não. É verdade essa história que ele tá dizendo? Rapaz, ele fala o que ele quiser, porque ele derruba até o navio se tiver no alto. Porque quem é bom de lábio é ele. Pronto, eu engravidei dele, foi espalhar na rua.